know you're acting shy, looking at the corner of your eye. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath and I say, I'm the one you're looking for, boy. So come on, come on, dance a little dance, take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king, show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance, got me in a trance in just one glance. So don't wait no more, I'll be your more, I'm the one you're looking. Fala pessoal, buongiorno a tutti e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Angelo Baietta, especialista imobiliário aqui na linda praia de Peruíbe. E hoje quero te apresentar uma casa bem próximo do mar, projeto aqui moderno, piscina, espaço gourmet, imóvel completinho, pronto para você e sua família. Mas antes de continuar com a apresentação, se você ainda não está inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva, ative o sininho das notificações para sempre estar informado de todas as novidades no mercado imobiliário aqui da Praia de Peruíbe. Mas agora vamos começar com a apresentação, então me segue nesse tour e vem comigo. Fala pessoal, muito bem, casa de hoje, uma casa aqui próximo do mar, deixa eu dar aqui um zoom para vocês, né? O mar tá ali, é que não dá para ver que hoje tá ainda um pouco de neblina, né? Então, mas tá aí, ó. Você tá aqui uns 250 metros do mar. Uma casa aqui linda, moderna, tá? Fachada aqui bem contemporânea. Uma bela calçada aqui, né? Bem larga, tá? Bairro de Casablanca, ótimo bairro aqui. Aqui a gente está próximo do condomínio Bougainville 1, tá? Então, assim, é só para você ver o nível das casas, né? Ao redor aqui, são casas todas excelentes, né? Ótimo padrão, muito bem frequentado o bairro. Tem um quiosque aqui muito, muito bom também, né? Mas, bora conhecer a casa agora. Bom pessoal, vamos entrando aqui nessa lindíssima casa que vou te apresentar hoje, uma casa aqui com um projeto bem moderno, ó, todas as linhas retas, né? Projeto assim bem que se destaca bastante, né? É uma casa terra com sala com pé direito alto, depois vocês vão ver. Olha aqui esse jogo aqui da estrutura da casa, né? Essas vigas, colunas, né? Olha que bonitas. Bom, terreno aqui 250 metros quadrados, área construída 170 metros quadrados, né? Tá? Bastante vaga aqui de garagem, que você tem uma vaga coberta e aqui cabe até uns mais três carros, né? Com certeza. Entrada social. Aqui, portão que se pode depois colocar o motor, ele fica automático, né? Também aqui pode ser usada para uma bela varanda, com certeza. Ficar muito, muito bom, né? Mas vamos entrando agora, que olha que charme de sala, tá? Não é uma sala muito grande, tá? Mas ó, pé direito aqui bem alto. Olha só.
Sala bem charmosa, aconchegante, né? Aqui temos essas persianas bonitas, né? Aqui tem toda a visual que você tem para fora, né? Muito bom, realmente ótimo. Aqui cozinha de tipo americana. Aqui temos uma mesa com dois bancos, né? Fui colocada aqui como mesa de jantar, né? E aqui cozinha. Com certeza uma casa bonita e que vai com certeza, né, ter bastante visitas, né? Para ser bem próximo aqui do mar, né? Bom, pessoal, vamos conhecer agora a parte íntima da casa, tá? São três dormitórios, sendo uma suíte. Ó, essa aqui é a primeira suíte. Suíte aqui bem ampla. Ó. O que notei que realmente a casa está em bom estado e que está precisando, eu acho, mais de uma pintura, né? Aí vai ficar novinha folha, com certeza. Bom, aqui banheiro da suíte. Aqui temos mais um quarto. Banheiro social, ele fica aqui. E aqui temos mais um dormitório. Também vem com ar-condicionado. Muito, muito bom. Bom, agora vamos aqui conhecer a área de lazer da casa, que fica toda nos fundos. Muita gente vai gostar muito disso, né? É o seguinte, ó. Bom, aqui temos também. Mas depois vou te mostrar. Bom, agora vamos aqui conhecer a área de lazer da casa, que fica tudo nos fundos. Muita gente vai gostar desse detalhe, né? E também aqui temos uma pequena edícula, né? Depósito e banheiro. Mas depois vou te mostrar. Bom, aqui vou começar com o nosso espaço gourmet. Ó, espaço gourmet bonito. Aqui rivestimento numa textura cimento queimado. Uma gracinha, realmente, uma gracinha de móvel. Ó, gostei bastante dessa área. Legal, legal. Bom, piscina aqui, uma piscina tutta di alvenaria. Piscina aqui com spa di massaggio aqui, ó. Ó, che legal. Piscina tutta di alvenaria con cascata. Tá, piscina realmente ben bonita, ben linda. Com certeza, né? Aqui temos o espaço do chuveiro. Aqui tem um cantinho, vamos dizer, zen, né? Então com deck de madeira. Tá bem bonito, né? O que você acha? Lindo, né? E aqui temos, né, um espacinho também legal. Aqui temos uma mesa de bilhar, né, que tem tampa essa mesa, mas está aqui, ó. Cantinho bem rústico, mas bem aconchegante, né, com certeza. Bom, pessoal, um imóvel lindo, charmoso, muito bem localizado
área de lazer completíssima. Esta casa está pronta para você e sua família. Valor de venda: 695 mil reais. Documentação impecável. Se você precisa financiar uma parte, não tem nenhum problema. Mais informações aqui abaixo da descrição. Você encontra todos os dados técnicos deste belo imóvel. Liga para o número que está aparecendo agora na tela. Entre em contato com o nosso time de corretores. Nós vamos te ajudar a encontrar o imóvel ideal para você e sua família. Gente, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.